Bem-vindos à Voz de Montreal. Todas as semanas levamos até si o melhor da nossa comunidade. Neste programa, Montreal ganha vida e uma nova voz. Na Remax, vendemos mais imóveis do que qualquer outra imobiliária. Temos mais experiência, mais conhecimento. Mas não somos os melhores só porque vendemos mais propriedades. Somos os melhores porque somos mais do que agentes. Disponíveis para visitas. Temos mais contactos e fazemos tudo para tornar a venda de um imóvel numa boa experiência. É por isso que cada vez mais clientes nos recomendam aos seus amigos. Estamos de volta no nosso programa A Voz Montreal. Hoje tenho o prazer de estar em direto com o nosso José Amaro. Olá, Zé. Olá, um gosto muito grande de estar cá com vocês. Zé, já estiveste cá em Montreal duas vezes, que eu já estive naqueles dois shows. Fala-me um pouco o que achas de Montreal. Gostas de estar no meio da nossa comunidade de portuguesa, Montreal? Estar cá é muito especial. Foi especial a primeira vez e agora voltar é ainda mais especial. Porque as pessoas já me conhecem, as pessoas sabem o cantor que sou, digamos, a pessoa também, o ser humano que sou. E estar junto destas pessoas que são tão quentes, não viessem elas de Ribeira Quente, são pessoas incríveis que me acolhem sempre tão bem. E desde já muito obrigado a vocês e obrigado à equipe toda por estar cá hoje também. Obrigado a nós. Fala-me um pouco de ti, não sei, eu tenho a certeza que em casa há muita gente que não te conhece. Como é que tudo começou? Bom, tudo começou desde muito pequeno, que eu gostava de música. Depois sou de uma família muito humilde, de raízes humildes. Foi difícil chegar ao sonho, mas aos poucos, sempre, com muita persistência, foi possível. Foi possível chegar ao público devagar, gravando o meu primeiro disco há 15 anos atrás. Eu já cantava, já antes de Zé Amaro, já tive alguns grupos, tive algumas participações televisivas, mas depois fazer algo diferente em Portugal. Sou o pioneiro a fazer este tipo de música e quando comecei foi estranho, as pessoas não acharam assim, bom, o que é isto e tal, mas agora, graças a Deus, com muito trabalho, já com o meu 15º disco aí no mercado e na estrada, cheguei ao ouvido dos portugueses no mundo inteiro. Estás-te a referir ao Malhão do Beijo, certo? O Malhão do Beijo, claro. Essa não pode faltar. Essa tem que ser bis em todo lado que a gente vai. É uma canção alegre e que ninguém fica indiferente. Toda a gente diverte e canta. E eu venho cá trazer, acima de tudo, muita alegria, como sempre faço. Fala-me um pouco, vocês, os cantores, atores, viveram uma época muito difícil durante a Covid. Fala-me um pouco como é que foi para ti o tempo da Covid. Bom, ficar sem fazer aquilo que amamos é sempre muito difícil. Ficar privado das pessoas que gostamos, ficar privado de fazer aquilo que nós gostamos, de andar na estrada musical, viajar um pouco por todo lado, estar perto das pessoas que nós gostamos, foi muito difícil. Uma situação que eu espero nunca mais aconteça, porque ficarmos longe das pessoas que gostamos, ficarmos longe daquilo que fazemos, é muito difícil. Foi momentos difíceis, mas hoje, graças a Deus, começamos a colocar a cabeça fora da água. E estamos a viver um bom momento, já esta época foi incrível, continua a sê-lo já perto das nossas comunidades, no estrangeiro, e esperemos que nunca mais volte o Covid. Falaram um bocadinho dos teus momentos complicados, também passaste por uma época de doença muito difícil, certo? Foi verdade, foi-me imposto um problema grave de saúde, mas como eu sou uma pessoa que acredito, sou uma pessoa que tem muita fé, e acho que tudo isso junto àquelas mensagens espetaculares de pessoas que chegaram de todo o mundo, é por isso que eu estou cá. Foi por causa dessa força, desse meu acreditar e dessas mensagens tão puras, tão originais, tão fortes, essa corrente maravilhosa que chegou de muita gente. E pronto, tentando esquecer um pouquinho isso, um mau momento, e passar por cima. Toca nunca para a frente. Nunca esquecendo, claro, mas toca para a frente. Toca para a frente. Será que tens alguma mensagem para a comunidade portuguesa de Montreal e não só? Bom, a minha mensagem é sempre de esperança. É sempre de apoio. Apoiem a Voz de Portugal. Assistam a tudo o que nós fazemos cá neste programa. E, acima de tudo, bem-haja a vocês por esta forma tão bonita de vir e recolher também, estarem cá hoje, terem esse trabalho de transportar também para o mundo aquilo que os portugueses fazem no mundo inteiro. Vocês estão de parabéns. Quero deixar um abraço para toda a nossa comunidade espalhada pelo mundo e todos aqueles que nos veem e visitam também no site e também nas páginas, deixar um abraço forte e também, olha, escutem também o Zé Amaro.
Vá, Zé, muito obrigado por esta entrevista. Desejamos muita sorte. Sei que amanhã de manhã vais arrancar muito cedo para Toronto, porque tens mais uns shows para fazer. Desejamos muita sorte no teu futuro e que tudo corra o melhor possível, está bom? Muito obrigado e bem-aja a todos vocês. Obrigado, Zé. Bye. Voz de Portugal tem 60 anos de história, saindo a todas as semanas. Venham nos ver no site web www.avoz.ca ou ver a página do jornal no Facebook. O Duo Remax com Steven André Gonçalves e David Ferrara estão aqui para vos ajudar na venda da sua propriedade. Nós ocupamos-nos de tudo para uma boa venda para si.